Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu canal. E no vídeo de hoje eu quero mostrar para você como que você faz para recuperar fotos e vídeos que você acabou excluindo do teu aparelho. Excluindo sem querer ou acabou clicando lá, estava olhando algumas fotos e foi excluir algumas que você não desejava e acabou clicando em alguma que realmente você tem interesse e excluiu. Ou também, por que não, algum vídeo que você queria excluir, mas acabou excluindo algum outro sem querer, ou seja, fez algo sem querer, excluiu alguma foto, algum vídeo sem querer, e eu vou mostrar para você como facilmente e simplesmente você consegue recuperar fotos e vídeos e muito mais algumas coisinhas usando três aplicativos, tá? Então, fica comigo no vídeo que eu vou te mostrar bem fácil. Ah, e uma coisa, se você ainda não é inscrito no canal, clica no botãozinho vermelho aí para você continuar tendo novidades, coisas legais e aprendendo coisas muito importante, que às vezes pode te ajudar, com essa informação legal que eu vou estar passando agora. Então, se inscreve no canal, não te custa nada. Clica no botãozinho vermelho logo abaixo e no final do vídeo, deixa aquele like importante para nós. Beleza? Vamos pro vídeo. Muito bem, então pessoal, aqui com o celular aberto, vamos aqui ó, na Play Store, tá? Eu estava com a Play Store aberto para vocês entenderem um pouco melhor, né? Porque eu abri já com ele já na Play Store. Então eu abri aqui a Play Store, beleza? E eu vim aqui agora, eu vou mostrar para você, o primeiro aplicativo é esse aqui, ó, Disk Digger, tá? Você vai clicar nele e vai clicar em abrir. Vamos sair aqui para me mostrar desde o começo, bem fácil. Então aqui ó, no Disk Digger você pode fazer uma limpeza, limpar o espaço livre do seu aparelho, coisa muito importante para ajudar o seu dispositivo a render mais e ficar livre, leve e solto aí para trabalhar, tá? Porque também não tem por que você acabar segurando fotos ou vídeos ou coisas que estão ocupando o espaço e o armazenamento do teu aparelho se você não vai usar, tá? Mas o intuito do vídeo é mostrar como recuperar foto e vídeo, então iniciar uma varredura básica de fotos. Então ele vai iniciar aqui ó, e já começa a puxar fotos que foram excluídas. Tá? E aí o que você vai fazer? Bem simples, tá? Eu não vou deixar ele recuperar tudo, porque eu tenho certeza que é muita coisa que tem aqui para recuperar. Então, para dar um exemplo para vocês, se você quiser recuperar alguma, você vai simplesmente clicar nelas, assim como eu estou fazendo, nas que você deseja recuperar. E aí, simplesmente se clica em recuperar, nesse botão grandinho azul aqui. Clicou em recuperar, já vai para a tua galeria de fotos. Volta lá, vai ser recuperado. Beleza? Então, vamos sair daqui. Eu vou vir aqui agora e vou clicar em começar uma limpeza, comece a limpar o espaço livre. Eu vou fazer essa limpeza aqui no meu aparelho e você pode fazer no teu também, tá? Eu vou deixar ele fazendo enquanto eu vou mostrar um outro aplicativo que também faz aí a recuperação de vídeos e fotos, tá? Enquanto isso ele vai fazendo aqui a limpeza aqui, porque isso é bem interessante fazer, tá? Faça você também. Então vamos lá, vamos para o próximo. Então o próximo é este aqui, ó, pessoal. Esse é bem interessante aqui, ó, o Mob Saver. Ele, olha só, vamos voltar aqui, ó. A página, a inicial dele, assim, a abertura dele é esta. E quando tu baixa ele, ele vai pedir permissão para estar usando o teu dispositivo, tá? Para acessar o teu dispositivo. Então, quando tu abriu ele, já vai abrir essa face aqui, essa interface, com aqui fotos e vídeos, SMS, contatos, registro de chamadas e WhatsApp. É tudo que ele pode recuperar, tá? Então, mais um intuito do vídeo é recuperar fotos e vídeos. Então, vamos clicar em fotos e vídeos. E aqui já está várias coisas aqui. Ele está digitalizando, ou seja, procurando tudo que foi excluído aqui no meu aparelho. E para você recuperar, muito fácil. Você vai só clicar em cima do que você deseja recuperar, tá? E vai clicar naquele botãozinho logo lá em cima, centralizado, do lado do olhinho, em recuperar. Clicou ali, pessoal, fechou. Ele já volta para a tua galeria de fotos ou de vídeo, já como recuperado. Aqui ele já aparece para mim, digitalização concluída, 6.711 arquivos, é bastante, né? Muito bem, então pessoal, vamos para o
Último app aqui que eu baixei recentemente aqui, ó, é o Recuperação, aqui, ó, esse aqui, ó. Ele é muito bom também. Eu acabei acessando ele aqui, ó, e ficou, ele é muito top, tá? Ó, vou passar essa propaganda aqui, ó. E olha só, vamos voltar aqui no começo. Ele aparece assim, ó, no início dele já abre aqui, ó. Esse é o início dele, a cara inicial dele. Então você pode recuperar vídeo, áudios nele. Esse você pode recuperar vídeos e áudios, tá? Então, você clicou aqui em vídeo, né? Ele já vai recuperar aqui, vai mostrar aqui os vídeos que você tem excluídos para você recuperar. Então aqui, ó, ele vai abrir aqui e mostrou 286 vídeos que foram excluídos. Aí você tem a opção de mostrar os arquivos ou restaurar. Bem fácil. E a mesma coisa funciona com o áudio, tá? Então, como o intuito era fotos e vídeos, vou mostrar só o vídeo. Mas eu vou deixar na descrição do vídeo o nome dos três aplicativos para que você teste em casa, baixe ele e teste aí da melhor forma que você quiser, né? E eu espero que você goste de algum deles aí, tá bom? Então, pessoal, o que acharam dos vídeos? Gostaria que vocês comentassem aqui para nós interagir um pouco, comentassem logo abaixo se gostou de algum desses vídeos, tá? Se gostou, também, é claro, deixa seu like aí no canal, tá? Agora você pode deixar teu like aí no canal, se você gostou do vídeo, se essa informação foi bem interessante para ti, caso você tenha alguma foto, algum vídeo que você acabou excluindo sem querer, então agora você pode ir lá e recuperar, tá? Agora você já sabe como. Deixei três formas de como conseguir. Então, e se você ainda não é inscrito e viu, está vendo esse vídeo pela primeira vez, se inscreve no canal, porque toda semana eu lanço três vídeos novos com informações sobre redes sociais, tecnologia e muito mais coisas que podem te ajudar talvez aí no teu dia a dia. Beleza? Então eu aguardo você no próximo vídeo. Fiquem com Deus e até mais. Tchau, tchau.